E aí galera, estamos de volta com mais um vídeo aqui no canal Rise Gamer, dessa vez para trazer aí galera aquele pack de reboque top, né, que a gente vinha testando aí, que o PJ, né, P_J lá da JRW Works mandou pra gente aí. A gente até fez algumas lives apresentando o pack e agora saiu a versão final, a gente está trazendo para download aí para vocês, lembrando que o mod é gratuito, tranquilo. Então vamos mostrar as configurações aqui para vocês darem uma sacada, hein? Já aproveitando aí, se você curtir, deixa um like, se inscreva se você não for inscrito do canal. Tamo junto, valeu. P_J, JR_Works, valeu, mano. Obrigado aí mais uma vez, hein? Tamo junto. Cara, ficou muito top o pack, hein? Então vamos lá, galera. É, na descrição do vídeo, melhor dizendo, vai estar o link de download. É o mesmo link original que ele postou, tranquilo. E também vai estar a especificação do pack de bitrem e rodotrem. Então vamos lá. Vamos começar aqui pelo... por esse aqui, ó. Cara, tá muito top, hein? Olha lá, mano. Dá um liga, amigão. É, filhão, os rodotrem aí dá pra você ir com ele só com a parte da frente, cara. Muito top. Mandou bem, JR. Tá foda, hein, amigão. Ficou show. Olha lá, ó, a carga seca. Que top. Aí. Dá um liga. Ficou show, hein? Muito top, cara. As cores. Vamos colocar ele aqui no... vamos ver aqui os opcionais de lameiro. Rodoar. Agora tem rodoar, hein? Dá um liga aí, ó. A galera que gosta, mano, tá show demais, cara. Lembrando aí que é gratuito, hein, galera. Só baixar, colocar no seu jogo aí, curtir, hein, na faixa. Mod free, hein. Ó, tem, ó, tem os opcionais aqui do rodoar, hein. Vocês estão vendo aí, né? Vamos aqui no bitrem 7 eixos. Aqui já vem no jeito. Vocês viram ali que tem como aqui, ó. Dependendo do que você escolher, você pode montar aqui o conjunto, ó, também, né? Olha lá, ó. Olha que show, cara. Ficou muito top, hein? Eu gosto desse aqui, ó. Graneleiro. Acho top esse aqui, mano. Ainda vamos pôr ele vermelhão aqui, porque daqui a pouco vocês vão ver o porquê. Não vamos brotar ele vermelho. O lameiro aqui, lameirão bolado. Vou botar um rodoar aqui já de cara. Vou pôr uma rodinha aqui, né, que é, vamos fazer o serviço completo. Cadê minhas rodas Dayton? Tá aqui, ó. Eu gosto dessas rodas aqui, mano. Então já vamos pôr aqui o pneu 287, que é o pneu que dá nela. A gente já lança um pretão nessa roda aqui, vai ficar chave. Lembrando aí que à noite a gente vai estar fazendo live aí, rodando com esse pack de bitrem e rodotrem, hein? Se ficar alguma dúvida aí no funcionamento, cola na live à noite a partir das 20 horas. Tranquilo, galera? Entre 20 e 21 horas aí a gente abre a live mais tarde aí. Vocês estão ligados que as lives tá bombando, né, cara? Tá top demais, vocês estão colando na live aí. Valeu a galera que tem sempre participado, tá muito show. Obrigado mesmo a presença de vocês. Vocês são foda. O canal Rise Gamer agradece. E a gente vai continuar nessa pegada aí. Sempre que a gente vê algum mod show, a gente vai trazer, né? Porque a gente tem que ajudar a divulgar o mod da galera também. Às vezes o pessoal não sabe. Então tá aí, ó. Agora nós vamos aqui. Ai, cara. Oh, mano, tá top demais, velho. Tá muito top, cara. Olha lá, ó, JRW Works. Isso aí, amigão. Ficou show, hein? Nós vamos comprar esse conjunto aqui. Ficou top demais, velho. Comprar essa aqui já de uma vez. Já vou mandar ali pra minha garagem, né? Porque nós não é bobo. À noite nós já roda com ela, filho. Vamos ver essa aqui agora. Olha lá. Fala se não tá top, amigão.
E tem as cargas, hein? Tem as cargas próprias para esse reboque aqui quando você chega na empresa, hein? Muito chave, velho. Cara, tá muito top, velho. O rodotrem aí, ó. Olha o rodotrem, migão. Show, hein? Vou linkar aqui, ó. Velho, com esse Mercedão ficou cabuloso, hein? Ficou muito top, velho. Olha aí, ó. Então, galera. Então é isso. Tranquilo. Espero que vocês tenham gostado. Mais uma vez aí, obrigado aí, JR. Valeu, cara, por ter liberado aí o PJ. Tamo junto. JR Underline Works. Mod free, galera, pack de bitrem, rodotrem aí, ó, top demais, hein? Então é só colar na descrição do vídeo aí, baixar, colocar no seu jogo e se divertir, hein? E é nóis, galera, à noite tem live no canal Rise Gaming, espero que vocês tenham curtido o vídeo aí, se você gostou, deixa o like, se inscreve, e é nóis. Rise Gaming, valeu, fui! Thank you.